Vou mostrar logo porque eu vou lavar tudo hoje, ó. Vem esse chapéuzinho imenso. Isso aqui foi tudo pela Shopee. Essa é a parte da frente. Essa é de trás. Tem um azul dessa. Que é esse chapéuzinho. Igual o vermelho, só muda o detalhe. E o azul, essa é a parte de trás. Muda, né? O laço é pra trás. E essa é a parte da frente. Comprei esse macacão, né? Macacãozinho. Com esse pompom. Aí vem o botão. E esse casaco. Pra ela usar bem pra frente, né? Essa jardineira com esse negocinho que amarra aqui, ó. Negocinho do braço, na alcinha. Ah, tá, ao contrário. Essa aqui é a parte de trás. Essa aqui é a parte da frente. Tem bolsinho e botão. Esse aqui é do gatinho. Parte de trás e a parte da frente. Aí comprei esse sapatinho. 12, tamanho 12. Esse verdinho, tamanho 12 também. Esse marronzinho, que é pra usar um pouquinho mais pra frente, né? Ela não vai usar recém-nascida. Essa meinha. Essa aqui já é pra recém-nascida. Tudo na Shopee. Esse rosinha, tamanho de 0 a 6 meses. Depois eu vou abrir. Ah, esse sapatinho tinha bege e tinha rosa, né? Essa partezinha rosa, mas eu achei que o bege combinaria com mais coisas. Esses pomponzinhos. São três de cada lado. E vem um lacinho de cabelo. De cabeça, né? De botar na cabeça. Comprei esse vermelhinho. Esse aqui não tem número não, mas é bem pequitinho. Eu acho que é 11. O menorzinho é 11. Eu acho que esse daqui é 11. 11, 11, 12, eu acho. O lacinho de cabelo. Aí o branquinho, que é uma graça. Também com lacinho. O lilazinho. Nossa, que linda essa... A vermelha também. Agora que eu reparei, branquinha também. Cordinha. E o sapatinho.
Esse aqui é o rosinha. Esses não tem laço, não. Nem esses. Esse aqui é mais pro meio do ano, quando começar o frio, né? Pro meio não, né? Lá pra maio, sei lá. Comprei essas meias. Eu achei que fosse rosa, mas lá tava escrito laranja. Só que mesmo assim na foto parecia que era rosa. Vem até no saquinho. Cadê o saquinho? Que eu vou reutilizar o saquinho aqui, esse daqui. Com esse negocinho aqui de abre e fecha, sabe? A meia veio aqui dentro. Comprei esse vestidinho. Que é uma graça. Parte de trás. E a parte da frente. Isso aqui foi tudo na Shopee. Veio tudo da China. E chegou muito rápido. Falando, não tava gravando. Muito, muito gênia. Vem esse daqui também, ó. 70 lá. É tudo assim. Por número 60, 70, 80. Ou então por letra XS, sei que lá. Essa é a frente. De botão. Rendinha. E essa é a parte de trás. O botãozinho. E vem essa faixinha aqui. Eu não sei se é pra amarrar aqui na barriguinha ou na cabeça. Acredito que seja laço de cabeça, né? Mas eu vou ver lá no site. Tudo da China. Da China. Esse daqui de agora também é da Shopee. Só que é no site do... É do Brasil mesmo. Loja brasileira. Loja nacional. Ó, eu acho que eu já mostrei. Isso aqui é uma sainha. Bem pequenininha. Olha isso. RN com bodyzinho. Olha o tamanho do body. Muito pequenininho. Isso aqui ela vai usar nos primeiros dias. Eu vou levar pra maternidade isso daqui. Isso aqui é o brinde. Uma luvinha. Luvinha de legumes. Ó, é assim. Uma graça, né? Aí dá pra usar com sapatinho branco. Não, acho que não. Melhor usar com outro branco, que tá pra chegar. Esse aqui também não, nada a ver. E esse daqui também, ó, shortinho. Com esse bodyzinho também na Shopee. Shortinho. Bodyzinho de frutas. E tem um laço. Cadê o laço? O lacinho. Aí tem o vermelhinho, que é esse aqui, ó. De melancia, com florzinha. Na graça. E o lacinho. Ah, esse aqui é o lacinho do camuflado. Desse daqui camuflado. Esse aqui foram as comprinhas da Shopee. Agora tem mais coisa pra chegar aí. Eu posto em outro vídeo. Acho que eu já até mostrei no vídeo do chá. Ó, é esse aqui maiorzinho, G. De frio, né? De manga comprida. Esse de manga curta.
Cadê a calça? Ah, a calça tá aqui, ó. G também. Aí comprei esse shortinho. Esse body. Branquinho, detalhe. Aí tem esse. Ah, é trio isso. É o shortinho, o body branco e esse bodyzinho rosinha. Aí depois tem esse. O shortinho verdinho. Eu vou comprar mais conjuntinho. Isso aqui não foi na Shopee, não. Isso aqui não foi na Shopee, não. Foi no site M Modas. Tem vários, tem M Modas, tem Corujinha, Somos Coruja, sei lá. Gosto muito. Esse aqui, ó, regatinha. Esse aqui eu comprei numa lojinha. Acho que foi a única coisa que eu comprei em loja. De 6 a 12 meses. E a calcinha. Não é conjunto, não, é separado. Foi a primeira coisa que eu comprei, quando eu soube que era menina. Esses dois, essa calcinha e esse body, esse bodyzinho. O lacinho. Ai. Isso aqui eu ganhei. Acho que foi a avó do Glaucio que deu. A avó dele que deu. Isso aqui foi minha comadre. Coeiros. Aí calcinha. Foi minha comadre também. Esse também. Calça com pé. Esse lacinho eu fiz quando nem sonhava de estar grávida. Antes do Miguel, antes de tudo. Aí guardei. Eu adoro essa cor assim. Bonitinha, né? A calça. Aí tem essa blusinha. Essa calça. Bermudinha. Esse vestidinho é um preço. R$ 9. E tem esse daqui também. Mas é que acho que eu já mostrei que minha tia deu. Não lembro, mas eu acho que eu já mostrei. Ai, pode. Gente, esse shortinho. Piquititinho. Pera aí. A Gabi tem que comprar um negócio desse e botar no celular dela. É. Quer? Fica carregando o dia todo, fica solto. É minha que aqui. Ah, esse com glitter. É minha. Esse bodyzinho. Não, não é meu, Miguel. É muito minha. Quem é essa aqui, Miguel? Que gatinho. Seu caqui? Aqui, filho, blusinha do gatinho pra sua irmã. Não tem nada, não te dei nada. Gatinho. Gatinho aí mostrando aí essa calcinha, essa bermudinha. Esse aqui de ontem. Não consegui arrumar tudo lá em casa, não. Vocês estão saindo no meu vídeo falando isso, tá? Mamãe, vai. Fala mesmo, estamos com o vídeo de novo. Eu não. Tira som do vídeo. Põe musiquinha. Fralda pra mamãe. Ai, o seu tá ali, filho. Tá acabando já. Toalha de banho, mais uma calça. Aí, paninho de boca. Outra meia. Aqui é minhas coisas, minhas calçola e minha camisola. E um
5 reais, gente, olha isso. 90 centavos. Eu comecei a escrever, mas... Chuva não para, hein? Que lavei roupa. Não vou nem lavar mais. Como é que lava nessa chuva? Pior que eu não posso ficar esperando, né? Parar de chover. Vitamina C. Essa daqui é gostosinha. Mas eu comprei uma horrível uma vez. Nossa. É, eu vou terminar o almoço, acordar o Glaucio e o Miguel. Eu não sei se eu lavo roupa, cara. Eu tenho mais de roupa pra lavar, mas... Nossa. Como é que lava assim, nessa chuvinha? Eu lavei ontem, até hoje não vai secar. Mas aí, hoje é domingo, o Glaucio tá em casa, eu consigo gravar. Aí vai fazer um solzão amanhã, quando eu não consigo gravar. Ai, gente, tão gostosinho, sabe? As coisas assim, lavadinha. Né? Vou comer um bolinho. Daqui a pouco eu vou lavar mais roupinha. Ai, gente, já passei isso tudo aqui. Já lavei, quer dizer, né? Isso tudo de roupa. Agora eu vou passar. Ah, chegou isso aqui da Shopee, ó. Essa é uma mamadeira, mas eu vou mostrar melhor no vídeo de higiene, né, dela. Esse travesseirinho eu comprei na Shopee também. Esse mosqueteiro de carrinho. E esse pentezinho, kitzinho, né, que eu vou mostrar melhor também depois. Ó, chegou isso aqui também. Toalha de boca. É, fralda, né, no caso. São 5. Ai. Paninho de boca. Com 6. Mais o quê? Ai. Mais essa toalha de banho. Quando eu for lavar, eu abro pra vocês verem a estampa. Mais esse coelho que eu comprei. Tudo na Shopee. Vem 3. E mais esse que eu achei uma graça. Olha esse detalhe. Gente, eu fiz o enxoval dela basicamente tudo na Shopee. Basicamente tudo na Shopee. E eu não comprei muita coisa, não. A bagunça que tá. Falta chegar a cômoda. E falta passar essas roupas. E lavar mais algumas. Ah. Sair da maternidade. Que a minha filhada deu coisa mais linda. Entendi. Agora eu sei que tá com esses buracos no bolo. Né, Miguel? Um monte de dedinho. Gente, eu tô sentindo minha cara desse tamanho imensa. Agora eu vou lavar a roupa. E é isso aí. Olha o tapete que eu comprei na Shopee também. O Paco também na Shopee. Pocoyo, Sonequita, a L. Tudo na Shopee.
Tem essa lisa, ó. Essa lisa também. Essa mesma estampa. São quase as mesmas do pano de boca, que é essa daqui. Que vestido lindo, ó. E essa de nuvenzinha. Uma graça. Tulipinhas são lindas esse daqui. Uma graça. Eu adorei. Agora, gente, graças a Deus. Vai cair, tá caindo já um toró. Olha essa lanterna. Tá caindo um toró, que só Deus. Ainda bem que eu cheguei em casa a tempo. A gente foi lá fazer as fotos. Ai, tô ansiosa pra saber como é que ficou. Mas sei lá, é engraçado, né? Outra pessoa tirar foto, porque você não consegue, você não vê, sei lá, fica engraçado, né? Não sei, dá uma vergonha, sei lá. Né, Maria? Maria. E ia lavar roupa, ia passar roupa, não vou passar roupa porque tá caindo cada raio, eu não sou nem besta de passar roupa com esse monte de... com esse monte de raio caindo, né? Então eu vou só estender o que tem pra estender ali. E aí quando passar a chuva, eu estendo, eu passo. Vem, Miguel, tirar foto com a mamãe. Vem. Ai, estou falta de ar. Tá muito calor. Eu. Vou te dar. Ninguém me respeita nessa casa, eu cara. Também. Eu vou fazer foto no espelho, o outro passa na frente. Eu deixo ali apoiado na televisão. O Miguel pega. Gente, já louco, chuva. Quer tirar foto com a mamãe? Vamos tirar foto com a mamãe, vem. Tira foto com a mamãe. Dá um beijo aqui na bochecha da mamãe. Ai, que delícia. Agora sorrisão pra foto. Que lindo esse meu nenê. Meu Deus, não foca. Eu tava gravando o Glaucio, Miguel e o cara vendo. Gente, tá muito calor. Muito calor hoje, dia 18. Vou atualizar porque os vídeos tá saindo tudo. Eu postei primeiro um vídeo do Chá da Maria. Depois eu postei o vídeo do Natal. Não, aí postei com uns cortezinhos antes do chá, enfim.
Mas agora eu vou começar a atualizar certinho depois desse vídeo. É que eu tô fazendo as coisinhas dela, né? Tem um monte de roupa pra passar, cara. Pra passar, a comoda chegou. Eu vou mostrar pra vocês, só que tá desmontada, né? E o montador vai vir montar, não sei quando. Aqui, ó. Tá aqui. E é isso, gente. Tanto de roupa que eu tenho pra passar. Isso aqui, coeiro, fralda, esse negócio todo aqui que eu lavei e higienizei. Botei as roupas aqui dentro. Ai, minha barriga. Ignora essa bagunça aqui, hein, pelo amor de Deus. Eu tô com 33 semanas. Eu faço tudo sábado. Todo sábado eu faço semana. E é isso, galera. Acabei de fazer janta, tá mó calorzão. E só consigo gravar de noite porque é a hora que eu consigo pegar o celular. Porque o celular fica com o Glauco o dia todo, com ele no trabalho. Eu só consigo pegar de noite. Hoje talvez eu passe roupa, não sei. Meu pé tá muito inchado, olha. Meu pé não é gordinho assim não, tá? Tá inchado mesmo. Ai, vem logo, gente. Corre, filho!